câmbio tá batendo no motor. Quer? Só vou entrar pra esquerda, mais pra cima, né? Thiagão falou que a moto dele não tava entrando mais segunda, foi ver o câmbio, tá enfiado debaixo do motor da moto. Ah, quem diga que fez comigo, né? É. Thiagão, É aí, né? vamos parar na sombra ali. Chegar na frente, né? Ô Du, para ali na frente. Chega pra frente e vamos arrumar a moto, Thiagão. Vou de ponta aqui, velho. Caiu a árvore. Não. Acho que dá agora. Cuidado com a costela. Põe no ponto que dê embreagem. Põe no ponto que dê embreagem.
Vai, CrossFit. Ramiro, minha moto tá ruim de lenta, velho. Ruim de lenta, você fala, ela morre? É. Da hora tá engatado, tá ligado? Sei. Tem que dar um grauzinho pra ela. Desliga. Hã? Desliga. Ué, Parece que é embreagem. parece mesmo. Oi? Fazendo um pouquinho, não tá? Tá. Vai, Du, sobe aí pra nós ver ali em cima. Ela tá muito alta. Não, apertando você não vai conseguir regular. Desliga ela. Vai. Vai, tchau. Eu subi aquilo ali, sem sair da moto. Não? É? No passado eu não consegui subir aquilo ali sem sair da moto. Tá com a chave aí? Tô. Normal isso, né, mano? Só lá no pilões. Só o pilões, o resto parece que a moto queria ir pro chão. Já vai olhar, tava morto já. Se nós tava aquele dia eu quase morri. Foi. Foi mesmo. Quem? Você marcou eu. Sei. Ah, bom, não compra não. Qual protetor mesmo? Não deixa aí que você marcou eu. Ah, tá. Mas não é original. Ah, se não for original, não aguento.
Já. Ô, Ramiro, que nível que é essa trilhinha aqui? Fácil? Médio? Médio? Médio. Vamos ali na pedra, eu acho que tem uma pedrona da hora aqui. Ó, minha embreagem aconteceu a mesma coisa com o Thiagão. Câmbio. Viajou, foi de meia. Tem uma pedra da hora ali, vamos ali ver se nós passa. Viu? Ó, voz de experiência. Ô, mas não é pra cima? É, mas vem aqui, eu só quero ver se dá pra chegar na pedra aqui. Thiagão, foi a mesma coisa com a embreagem. Câmbio! Câmbio. Acertou? Fui pra dentro. Jeito? Dá pra tirar uma foto disfarçada. Terreno do pai do Chicão. É isso aqui? Aqui, ó. Não, lá que não, aquele ali. Ah, é verdade, só pra lá. É. Dá aqui no pé da pedra, aqui, ó. É, o curral dele debaixo da árvore lá. É, isso mesmo. Esse terreno aqui eu acho que é dele também. Uma vez ele queria arrendar também. Então aqui nós vamos sair na Serra Carenha. Vamos. Daí nós vai descer, A ideia é sair no touro. BNH. Bem legal. E depois tem mais outra trilha. Ah, só se nós for fazer a da Monte Belo. Tem uns caminhos aí pra descer ali no terreno do pai de Chicão, mas eu não sei se a cerca tá aberta. É. Bastante. Aconteceu, Ido? Consegui fazer uma cagada aqui. Vou registrar aqui. Registrar. O que aconteceu aqui? Ô, vem aqui ajudar ele. Não, pode ir.
Lugar gostoso de acampar é aqui, mano. É, né? Sombra. Só faltou ter água. Hã? Só faltou ter água. Não tem água perto? Não. Aqui não tá vindo direto, hein, parece. Ah, tá batido. Foi por cima lá. Vamos lá. Pô, aqui os caras foram por lá. Prendeu, né? Nossa senhora. Gata moto. Gata moto. Escurar lá embaixo. Vira pra cá, meu. Parece que nunca veio trilha. Hoje vai descontar? Não, não guarda rancor. Pô, acho que deixar essa outra aí meio torta, ainda dá pra tirar e pôr ela no chão. Ah não, pera aí. Hildo? Hildo? Fácil, né? A turma gosta de complicar mesmo. Vai soltar. Travou um pé no outro na roda assim. Pô, parece que a moto, a CRS é mais pedalzuda que a nossa. É. É, né? É. Que ela pegou, a nossa nem pegou. Aqui. Você quer ir por cima, pra nós ver aqui hoje? Não, eu quero ver o lugar pra sair na terra do pai do Chicão. Eu sei onde é. Onde é? Ali embaixo. Esse aqui nós vamos sair naquele lugar lá, né? Mas só que eu acho que Não passa, né? bem fechado. Então vamos por aqui mesmo. Não foi isso, cara. É? Não, então. Só seguir o risco aí do. Relaxa.
Ô, vem aqui só pra nós ver o que tem pra cá. Pô, nós fomos muito burros aquele dia, né? É verdade? Olhando no mapa, mano, aqui era pra ter uma estrada, sabe? É, então. Que entra Você dentro. indicou lá que eu falei que eu não tinha entendido. É. Porque tem essa estradinha, provavelmente ela faz É uma essa aqui, curva. Vermelho, ó. É essa aqui. É essa aqui. Nós vamos descer onde vai descer o quê, não vamos? Eu vou olhar no celular aqui aonde que. Vou sintonizar aqui, peraí.